Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês o segundo episódio, mano, aqui da nossa DLC do Hot Wheels. Eu tava aqui dando uma olhada no mapa, mano, dando uma explorada pra ver como que funciona. Então já deixa seu joinha, mano, te inscreve no canal, ativa o sininho. Vamos tá tentando bater uma meta aí, mano, de 2.595 nesse segundo episódio. Show de bola, tem uma parada nova pra gente fazer. Só que antes disso eu quero explorar o retão que temos aqui. Não é o da minha missão recomendada. Não tem problema, você pode melhorar sua classificação da forma que quiser. Ela tá falando, mano, se liga nessas retas. Sua missão destacada. Mano, olha que lugar lindo. Conferir o que tem lá. Eu não gostei muito, mano, desse nivelador que fica no meio aqui, ó, tá ligado? Não sei o porquê, mas eu não me agradei, então eu vou tentar um jeito de tirar aqui. Aqui, ó, indicador de rotação Hot Wheels, vai com Deus, não quero não. Pronto, se você também tá querendo tirar isso aí, tira também, fazendo favor, tá? E aí, fica bem melhor aí da gente brincar. Vamos iniciar esse daqui, o que que nós Estamos temos pra fazer? Estamos mandando ver nas celebrações da Hot Wheels. Uma Vamos história até fazer um documentário sobre a história da marca. Caramba, velho, uma história sobre velocidade. Precisamos da sua ajuda. Vamos lá, não, você precisa da minha ajuda, a gente vai lá fazer, meu amor, porque eu amo a Hot Wheels, e se você também ama, deixa o joinha, tá? Vambora. Então, onde é que tá o nosso convidado? Ó, já tem pneu Hot Wheels, a gente percebe agora pela essa faixa vermelha. Você ainda não percebeu, né? Entra aí. Camaro, é? Nós vai começar de Camaro, velho. Camaro com pneu Hot Wheels, vai lá, lasqueira. Bora. Não, nem fala. Pensei em trazer alguns amigos. Olha o caminho indo embora. Ô, louco. Será que eu vou dar conta de ganhar essa corrida aqui? Você vai aprender junto com o público. Deixa eu clicar no botão. Eita! 400! 400! Eu botei, foi 400 no Camaro original, meu irmão. Me respeita. Ó o Fusquete. Toma, ele quer de graça. Rapaz, especialista de Hot Wheels da Terra. Primeiro é a Kombi. Tudo começou com o Elliot Handler. E ao ver o filho brincando com carrinhos, pensou, eu posso fazer melhor que isso. Desde o começo, Elliot pensou em um carrinho de brinquedo que tivesse uma aparência maneira, corresse rápido e fosse divertido de se brincar. Na época, não tinha nada parecido com isso. Foi 60 e pouco, Jack Ryan, um antigo engenheiro aeroespacial, e Harry Bradley, um designer da General Motors, para ajudar. Eles fizeram os primeiros 16 carros conhecidos como os 16 originais. A equipe do Jack criou os eixos de aço inoxidável e o centro das rodas feito de poliacetal, para que os carros corressem rápido. Já o Harry deixou os carros super chamativos. Juntos eles criaram os pilares da Hot Wheels, desempenho e estilo. O primeiro carro na linha de produção foi um Camaro personalizado, bem parecido com o que você está dirigindo. Ah, entendi o que você fez. Isso. E outro dos 16 originais foi o Fleetside personalizado, baseado no Chevy El Camino personalizado do Harry. A maioria dos designs iniciais foram inspirados em Hot Rods e carros Muscle, que estavam em alta na cultura de carros da Califórnia na época. Depois do Harry, outros se juntaram ao grupo, como Ira Guilford da Chrysler, que fez o Twin Mill, e Larry Wood da Ford, que fez o Bone Shaker original. Mas desde o começo, eles criaram carros com o mesmo objetivo, o de correr rapidamente em uma pista de plástico. Nossa, pesquisou mesmo sobre isso. Pesquisa? Eu tenho isso memorizado desde os 6 anos. Um dos motivos dos Hot Wheels serem tão chamativos é uma pintura especial chamada Spectra Flame. Eles usaram uma aplicação de laca transparente sobre a fundição de zinco polido que dava um aspecto metálico super realista, muito parecido com um carro real. Desde então, a Hot Wheels ampliou e incrementou suas técnicas de pintura para gerar uma vasta quantidade de visuais e efeitos. Fascinante, né? Demais! Outro detalhe eram as listras vermelhas usadas nos pneus dos carros. Nossa senhora, olha o fusquinha! Chamavam de pneu... Fiquei em segundo, mano! Aqui, fica com o Nash Custom 1957, vencedor da Legends Tour 2019. Nossa, valeu! Aprendi muita coisa. Não, mano, acreditar? Pelo que eu acabei de escutar agora, os Hot Wheels saíram primeiro os Muscle Car, né? Eu sei, mano, que tem uma Kombi rosa aí que ela vale uma grana, né? Tem uma Kombi rosa aí, tem até no trato feito ela, o cara avaliou ela em 120 mil dólares, mano. Uma das primeiras Kombis já feitas, né? A Kombi rosa com duas pranchas de surf. Então, assim, muito bacana a história, mano, da gente saber como que funciona, né? Porque eu sou doido com isso aqui, mano. Eu acho muito da hora. Eu tô quase criando um canal secundário só de Hot Wheels, mano. Gente comprando as miniaturas, fazendo umas trocas, umas paradas maneiras, tá ligado? Muito bacana. Ganhamos, então, o nosso brinquedinho novo. Você viu, mano, que aquelas paradas de velocidade ali faz o carro chegar em até
400, 500, 600 km por hora. Imagina a gente botar um Jesco naquela parada ali, mano. Eu vou tentar. Eu vou tentar. Será que eu posso? Ah, não. Os carros de classe alta ainda pra mim tá bloqueado. Eu vou dar um rolê com esse mano aqui agora, ó. É, que eu gosto desse mano aqui agora. Se você não viu, saiu o vídeo dele hoje também. Vai lá, dá uma moral, beleza? Aí, se liga no bruto. É, ué, ó. O bicho é indecente. Esse aqui sai de traseira. Vamos lá, então, dar continuidade ao nosso rolê. Galera, corrida em perigo de ravina na floresta. É uma corrida perigosa. Minha sugestão é um bom carro de off-road. Se surpreenderia com quanto um terreno de plástico pode ser difícil. Mano, eu poderia ir... Eu vou com um carro meu que eu já conheço já, tá ligado? Eu vou com o Conrado aqui da Polícia Federal. Vamos ver se ele vai dar conta de ganhar esse B700 aqui. Lembrando que meus Drevatar estão no Invencível, então eu fiquei em segundo ali justamente por causa disso. Aqui a dificuldade deve ser totalmente diferente. Esse carro aqui tá off-road, mas vamos ver o que, que vai dar. Deixa o joinha. Eita, tem um Jeep ali, velho. Tem eu. Tudo pronto pra tremer? Bora. Colocamos várias pistas treme-treme nessa corrida. Então tome cuidado e use veículos off-road. Que pista treme-treme é essa? Eu não sei. Pista nova pra mim. Vambora. Toma, ali. Já vou acertar o meio dessa X-Class aqui pra ficar esperto. Aí. Bora. Bora, pai. Tem um Rubicon aqui na minha frente. Tamo em nono. Eu tenho que ganhar isso aqui, mano. Ah, esse que é o treme-treme da estrela. Como nós estamos com o carro off-road, fica tudo safe. Mas o melhor é não passar por ele. Nossa, que doideira, mano. Nós estamos no meio da floresta. Eu estou passando aqui, toma. Estou passando. Toma o treme-treme aí. Mano, os caras aqui... Deixa eu entrar na primeira. Nossa, na primeira pessoa fica melhor. Na primeira pessoa ficou melhor, hein? Eita. Oi. Perdi, foi posição. Olha, mano, na primeira pessoa. Toma. Imagina o cara com o carro rebaixado aqui. O BO que não dá. Toma, já dei aquela escoradinha mística. Só pra você ficar esperto. Bora! Caramba, mano, eu não pego aquele primeiro comboio ali não, velho. Vou tentar buscar isso. Sabe o que eu achei interessante? Que não tem frenagem nas curvas aqui não. Eu acho que não. Era pra ter, né? Ou não? Maneiro, é maneiro. O cara que não tá acostumado a ficar sem a frenagem aí, tá ferrado. Doideira, mano. Ó o meu carro descendo de lado. Eita, é pesado, hein? Quase que eu caí com as cobras ali. Você tá doido, o jipinho, bora. Nossa senhora, fiquei oitavo, hein? Traduzindo, meu carro não foi maneiro. Não foi maneiro. Perdi feio agora. Caramba. Vou ter que dar uma tunagem nos carros aqui, mano. Vou ter que tunar os carangão. Caramba, que vergonha. Tá, vai assim mesmo. Vou tentar pegar aquele Bonnie Shark lá, o Baja. E vamos tentar deixar ele maneiro. Pera aí. Já estou aqui na minha garagem. Como vocês percebem, os carros estão bloqueados, literalmente, pau quebrando. É, eu tô pensando em fazer um carro totalmente Hot Wheels aqui, sinistro. Tá ligado? Pra dar conta, mano, porque eu não tô dando conta dessa galera ali, não. Vamos tentar fazer uma parada aqui. Já sei, vou pegar essa Land Rover aqui, ó. E vamos tentar mexer ela até classe B, mano. Se liga na tunagem, hein? Se liga na tunagem. Já é... Eu vou botar aqui, ó, um V8 Racing. Beleza, já foi pra B. Vou colocar aqui, ó, um sobrealimentado. Deixa eu ver se eu consigo botar um pneu. Eu não consegui botar um pneu, ferrou, hein? Pneu Hot Wheels, aí já vai pra A. Ô, meu Deus do céu. É, mano, vai ter que ser pneu Originelso mesmo. Originelso, vai dar ruim. Mas pelo menos tem potência. Tem potência, aí. Controle nenhum, velho. Tem controle de nada aqui. Vamos botar um freio.
Isso, freio já vai pra B, 600 e pouco. Um ralizão, aí, já melhora um pouco mais o controle. Aqui já vai pra B, não vou mexer. Beleza, mano, o carro tá sem controle. Tá sem controle nenhum, viado. Nenhum, tem controle de nada. Tá, vamos tentar aqui mexer na parte aqui da... Daqui, ó. Mano, fiz aqui, ficou com 1000 cavalos, muito pouca força G, mas assim, eu acho que vai conseguir empurrar. Se você quiser essa tunagem aí, vou estar deixando pra vocês. Show de bola? Vamos que vamos. Colocar uma pinturinha bem colorida aqui, né, mano? Pra simular que nós estamos aqui no Hot Wheels. Vou botar do Jurassic Park aqui. Maneirona. Esse carro aqui é costume, né, mano? A gente botar um Jurassic Park. Bora ver o que que faz. É, galera. Tunei o carro aqui e a gente vai ver o que que vai dar, hein? Tomara que dê bom. O bicho é bruto. Eita, só não faz curva. Mas tá bom. Se você quiser essa tunagem aí, ó, vou jogar no imbatível. Melhorzinho que tá tendo. Já passei o primeiro, já. Lasqueira. Mano, olha como é que esse carro tá andando, velho. Não faz curva. Mas tá ficando bom. Tá bom, tá ruim não. Aí, não tá fazendo curva. Mas tá ok. Eita, bate. Olha, mano, que cachoeira linda. Que coisa maravilhosa. Esses bagulho que a gente pega aqui é doideira, velho. Ó, a Raptor passando nós na curva. Só que aí na retomada, ó. Ó, vai embora. O bicho vai sambando. Tá no V8 Racing aqui, pesado. Vamos que vamos. Lembrando a vocês, se o carro tiver off-road, nós vai pra vala, meu irmão. Aí, se liga só. É, galera, ganhamos a primeira aqui, fácil, deu trabalho, mas gostei do carro, o carro é bom. Microsoft que fez, né, mano? Respeito, tem que respeitar, tem que respeitar. Galera, o que eu fiz ficou bom, mas eu vou agora com esse o Bonnie Shark aqui, que eu acho o Bonnie Shark bonitão. É, galera, vamos então para a última pista classe B, tá ligado? Pra gente ver o que que terá de interessante. E depois eu acho que a gente vai desbloquear. Eu acho que deve ter celeiro, mano. Se no Forza Horizon 3 teve celeiro, aqui eu acho também que vai ter também, mano. Tomara que tenha, né? Porque vai ser maneirão. Já estamos aqui na pista da neve. Desafiladeira. A corrida tá repleta de pistas de gelo. Então cuidado com as curvas escorregadias. Eita, nós vai ter curva escorregadia, meu irmão. Vambora. Partiu. Samuel tá aqui, fuzeteira. Fuzeteira é sujão, toma. Ixi, deixa eu ficar esperto. Não dá nem pra mexer no carro dele. Olha o tamanho do carro dele perto do meu. Bora.
Diz que as pistas tá escorregadinha. Toma. Eu já entrei e foi no finesse shot. Eita. Toma, vamos pegar um camisão de gelo aqui. Os caras juntou Montanha Nebraska com... Montanha Nebraska com Hot Wheels ao mesmo tempo, rapaz. Ficou a coisa mais gelada do mundo. Eita, isso é um lago congelado, é? Oi. Toma, já sei onde é que nós vamos brincar aqui, ó. Ó, um laguinho aqui, pai. Toma, vem em mim. Olha, mano, que doideira. Onde é que nós estamos? Olha, onde nós estamos? Tô dentro de uma caverna congelada. Será que aqui tem um pé grande? Não se sabe. Meus irmãos. Toma ali, mais um gelinho. De ladinho, vai. Ó, oh, se liga. Amarre o pedal. Amarre que toque aí, ó. Já pulei aqui uma rampa. Nós estamos literalmente na neve, rapaziada. Eu distanciei da primeira posição. Na primeira posição. Da primeira. Eu tô em primeiro, pô. Tá me tirando? Beleza. Aqui já tem uma volta aqui, ó. Já mete uma volta aqui, ó. Beleza. Já dá aqui a brecada. Nós estamos na neve. Isso. Eu nem senti o drama. Véi, tá bonito isso aqui. Não ia falar não, mas tá. Tá nice. E a pista cheia. Você vê o brilho da pista, mano? Olha, pra você ver, nós estamos. Ô, mano, olha onde é que nós tá passando, papai. Nós passou, foi dentro ali da cova. Do capiroto. Eita, aqui tá só o gelo. Joga de ladinho. Joga de ladinho, pai, vai pra coraçãozinho. Como é que é? Desenrola. Eita, eu achei que era pra lá, ó. Não era não. É, mano, aí deu nós, né? Aí deu nós no facility. É nós. Toma. Joguei um 360 pra mostrar que o Bajazão é sinistrão, chique no último. E vambora, vamos ver o que desbloqueou pra nós. Carequinha, pá. É nós. Ganhei um traje de corrida, mano. O que mais que ganhei? Ganhei um macacão da Hot Wheels. E carro? Nenhum. Ah, tá me tirando. Toma, mano. Ganhei um relógio. Pra combinar com o macacão. Beleza. O que que procede? Nós estamos aqui. Falta 41 medalhas para a gente atingir a classe A. O que que é isso aqui? Passeio Tour. Ah, temos aqui, ó, velocidade, 253, eu tenho o carro certo pra isso aí, eu tenho o carro certo, adivinha qual que é o carro, vamos ver se vocês adivinham, a Land Rover Incapirotex, cadê ela? Essa aqui, ó, é, tá andando, tá, pai? Tá andando, tá? Isso aqui, meu filho, satanás, vamos lá, vamos fazer os radar, então, esse aqui, 200 km por hora. É isso? Beleza, é só eu vim daqui, ó. É isso, eu venho daqui. Passo o cerol. Mas vai pro outro lado, é. Vamos ver. Aqui anda, tá? Aqui o bruto é esse mesmo. Vou entrar aqui, ó.
Passei. Passei? Passei? Deu bom? 3 estrelas. Me respeita. Passei, já ganhei 3 estrelas. Falta mais um aqui, ó. Esse aqui eu já vou passar por aqui, ó. É, já dei TP no outro lugar aqui, rapaziada. E vambora, que o bagulho é doido. Nem sei quantos que é aqui, mas vambora. O negócio é fazer. Será que eu vou passar desse looping aqui, mano? A ideia é passar, né? Aí vai passar, vai. Passou. Quantos quilômetros? Toma, 262 km por hora. Me respeita, pai. Novo RP. 3 estrelas. Será que eu sou top 1? Ainda não, né? Ó, o Darkspawn já passou 269, essa arrombada. Ah, você está no top 42 da lista. Show! Já fiz ali também. O que mais que a gente tem que fazer? Já ganhei essa, ganhei a cota. 3 estrelas. Tá faltando 3 estrelinhas pra mim, mano. Missão cumprida. O que, que é isso aqui? Ah, é isso aqui, mano, ó. Bate um balão, é só bater no balão. Vamos lá, bater no balão aqui. Nossa, mano, o balão daqui é, velho. Que doideira. Pera aí, que eu vou mirar esse balão direitinho. Bata em um balão, é esse mesmo. Toma. Vai ser um bati! Estouro na academia. Sacou? Estouro. Ai, nova qualificatória. A Alejandra ligou. Tudo pronto para a próxima qualificatória. Eita, melhor mano. Não deixar ela esperando. Eu acho que a próxima qualificatória vai vir quem? Vai vir o The Hora. Eita, nossa senhora. Então vamos lá, mano. Já deixa seu joinha, te inscreve no canal. Ativa o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo aqui, mano. Que hoje nós vamos trazer ainda para vocês o The Hora. É nóis. Valeu, fui.